Olha só isso. Você sabia que aves como galinhas, patos, gansos e perus adoram capim? Não é só comida, é saúde. O capim ajuda na digestão e mantém o estômago delas funcionando direitinho. Aqui no sítio, elas ficam animadas assim sempre que eu trago o capim fresco. Olha a alegria delas. É incrível ver como cada espécie se comporta diferente na hora de comer. E o melhor, isso ajuda a manter nossos bichos mais fortes e felizes. Quer ver mais dicas sobre cuidados com aves e alimentação natural? Então fique ligado, curta, comente qual é a sua ave favorita e compartilhe para mais gente aprender também.